existe cachê de 10 mil reais, disse o músico enganado pelo boteco. O músico foi machucado demais, massacrado demais, pois ama muito aquilo que faz. Cresce sem muita autoestima, sem muita esperança. Perde oportunidades de eventos melhores por cobrar pouco. O músico nunca foi valorizado nem pelos próprios pais. Ninguém ensinou o músico a se valorizar. Mal sabe ele que ninguém gosta de coisa barata. Tem banda que cobra tão barato para um evento que o contratante nem leva a sério. Joga de lado. A crença que fica pro músico é que não fecharam porque estava caro. Na próxima, ele cobra menos ainda. Até fechar o evento mais vagabundo do bairro. Aí o trauma está criado. Já era. 10 anos sem aumentar o cachê. Aprendeu a cobrar no bar? Teve o pior professor de finanças do mundo. Essa tabela de bar tá errada, não tá não? Em 2007, a banda dos meus amigos inaugurou o maior pub de São Paulo. O cachê da banda deles era R$1.200. Pagavam bem pacas, dava 300 pila pra cada um. 15 anos se passaram. Sabe quanto esse bar tá pagando hoje? R$1.200. Ser músico é ser louco. Sim, eu sei. Podiam ao menos colocar um quadro na entrada desse bar. Estamos há 15 anos sem aumentar o cachê de nossas bandas. O maior presidente é o presidente do bar. Esse mantém a inflação congelada por 15 anos e ninguém questiona. Ainda é bajulado, recebe ligação de todo lado. Congela só o do músico. A corona era 6 e hoje é 18. Não existe cachê de 10 mil reais, disse o apaixonado pelo boteco. Cuidado! A paixão engana a gente, atrapalha nossos planos. Quer um plano? Eu vou te dar um. Vai doer um pouco no início. Pede 20 orçamentos fingindo ser o contratante de uma festa de empresa para 400 pessoas. Se vira. Vai na lista do Zenk, do Lejur, do Casar, do Google. Faz sua pesquisa de mercado. Agora você é o patrão. Não existe cachê de 10 mil reais. Então divirta-se com os orçamentos e descobre o valor das bandas que saíram do bar. Não existe cachê de 10 mil reais. Será? 3 mil reais. 5 mil reais. 7 mil reais e a banda é brega. 9 mil reais. Cantor com inglês errado e ainda desafinado. 12 mil reais. Tudo em playback. 15 mil. 20 mil. Pra tocar as mesmas músicas que você.